Cara, já pensou se a sua escola tivesse uma parceria com a Nintendo? Isso acontece lá no Reino Unido, porque a Nintendo anunciou uma parceria com a Digital Schoolhouse, que é um programa para ajudar a inspirar futuras gerações através de aprendizagem com jogos. Então, essa Schoolhouse providencia estações computacionais para escolas primárias lá do Reino Unido, para que os alunos eles consigam mexer e estejam totalmente equipados para perseguir uma carreira na indústria voltada a videogame. O gestor de comunicação lá da Nintendo do Reino Unido falou que o programa Digital Schoolhouse combina de forma única computação, diversão, criatividade e inovação, e tudo isso combina muito com os valores da Nintendo, segundo ele. E através dessa colaboração, eles procuram alcançar ainda mais professores e alunos para ajudar a inspirar a próxima geração de jovens mentes lá do Reino Unido. Eles imaginam que, durante o próximo ano letivo, eles consigam atingir 32 mil alunos que vão ter contato com o programa e vão ficar com a sua educação bem voltada para a indústria de videogames. E a Nintendo, para incentivar tudo isso, patrocinou também a Liga de Esportes da DSH, que é a Digital Schoolhouse, e muitos alunos vão ter a responsabilidade de organizar esses eventos regionais. Cara, imagina, se hoje a gente tem ótimos desenvolvedores de jogos que não tiveram nenhum tipo de incentivo na sua educação fundamental, imagina agora com a Nintendo incentivando todo esse estudo, todo esse envolvimento de novos alunos, imagina o que teremos nas próximas gerações de jogos, videogames e desenvolvedores.